Chegou esse dia que a nossa força mental consegue transportar a gente para algum lugar, quem sabe, né? Daqui a alguns anos. Enquanto não dá, vamos até lá através do vídeo. Vamos ver a praia de Pipeline num dia bem grande, quebrando o segundo reef, segundo coral. E é o seguinte, dentro d'água, alguns surfistas da cidade de São Paulo, entre eles Tail e Tarzanzinho. Vamos dar uma conferida. Over. And I'm back in flesh, back in flesh.